lá. E mesmo com a retomada da importação de leite do Uruguai, os produtores brasileiros esperam que o consumo interno se movimente, enxugando os estoques e, com isso, a indústria comece a repassar suas margens de lucro para remunerar melhor no próximo período. Por enquanto, os preços vêm baixando para alguns produtores, principalmente para os que estão coletando um volume menor do produto. A repórter Annelise Nicolodi trouxe informações. No município de Pelotas, uma cooperativa local está parando de recolher leite de produtores que produzem menos de 25 litros por dia, inviabilizando a atividade. O IMEA realizou em outubro o terceiro e último levantamento sobre confinamento de bovinos de Mato Grosso em 2017. O relatório aponta aumento de 12,71% de bovinos confinados na comparação com o mesmo período do ano passado, passando de 615 mil animais em 2016 para 694 mil neste ano. No comparativo com a primeira pesquisa sobre as intenções de confinamento realizada em abril, houve uma redução de 1,10% no total de bovinos confinados. As exportações brasileiras de carne bovina registraram alta de 39,72% no volume embarcado em outubro, na comparação com o mesmo período do ano passado, segundo dados da ABIEC, Associação Brasileira das Indústrias Exportadoras de Carnes. Este foi o tema do comentário do analista de agronegócio, João Pedro Cuti Dias. O que é importante, Zé, quando nós estamos olhando isso aqui, é o crescimento esse ano das exportações. Apesar de um primeiro semestre, uma série de problemas que ocorreram, no segundo as coisas estão deslanchando. O Brasil vai recuperar o primeiro lugar, possivelmente, na exportação de carne in natura no mercado internacional. E você vê a participação impressionante da Hong Kong e da China. E estes foram os destaques dessa semana. Para mais informações sobre o agronegócio, é só você acessar o nosso canal no YouTube ou o nosso site, que é o www.sbe1.com. E até a próxima!